E não é que voltámos? E não é que estamos aqui outra vez no cantinho da cidade do futebol, cantinho do Rui, o cantinho do jogo bonito, que é o FIFA 23, acabadinho de lançar, e durante esta semana toda temos estado a fazer aqui um acompanhamento dos principais features desta versão 23 do FIFA. Quem é que tem ao meu lado? Tchi! Olá! Tchi! Olá, Rui. Tchi! Como é que estás? Tu és o meu colega youtuber, não é? Fazes muita coisa no YouTube e também no Twitch, atenção. Sim, mais na Twitch do que no YouTube, sim. Pões muita coisa no YouTube, mas és daqueles que usas as duas plataformas. Sim. Por falar em duas plataformas, olha, tem tudo a ver. Hoje vamos falar sobre o crossplay que pode ser feito agora com esta versão do FIFA. Tu achas a tua namorada? Queres apresentar a tua namorada? Olha, a minha namorada é Sara Rechena. Olá, Sara. Olá, Rui, como está? É redatora da IGN. Ah, Portugal, ok. E também tem a cara do programa. Eu sobre o FIFA. Exato. A sério? Ah, pois é. Ah, então estás abalizada para falar sobre estas coisas. Tá. Eras tu que devias falar, não era eu. Aliás, eu também não. Devia ser mesmo ela a falar. Mas era aquilo que eu estava-te a dizer antes de iniciarmos. Eu não sou propriamente jogadora, até porque deixa-me defender que é. Se eu fosse, não ia ser daquelas que ia reagir bem. Porquê? Pá, porque eu tenho um mal perder. Mas isso interessa muito, então vamos aproveitar isto. E eu tenho mesmo mal perder. Então, eu estou fixe a escrever sobre. Aham, toca a jogar. Não te chateias a escrever? Não. Também era só o que faltava, não é? Eu gosto daquilo que faço, não é? Imagina que era ao contrário. Chateavas-te muito a escrever, com raiva. Era despedida. Era despedida. Acho que seja a jogar. Já escolheram os vossos já, equipas? Já. Falam da escolha. Quem é que escolheu o quê? Olha, eu escolhi o meu Sporting. O teu Sporting? Teve que ser. E tu? Eu escolhi o Chelsea. O Chelsea? O teu Chelsea. O meu Chelsea. Exato. É o teu aquilo que eu conheço tão bem. Porquê o Chelsea? É pá, porque, sei lá, é uma equipa porque de renome. Porque não outra, é uma equipa de renome e, portanto... E achavas fazer aqui um bom match com o Sporting. Pá, curti da cena, pronto. Ok, acho muito lá. Bem. Vamos a isto. Então, vocês jogam muito, já percebi que tu não jogas muito. Sara? Sara, tu jogas com... Pá, já joguei mais. Por acaso joguei hoje. Uhum. Este novo, o 23, para experimentar, ver como é que estava, mas não sou um conhecido jogador de FIFA. Olha, aliás, dá para perceber. Opa, isto vai ser assim, o jogo vai ser assim. Vai ser assim, vai calma, ser assim. Dá-lhe vai tempo, ser tenso. Há aqui uma questão porque a Sara está em vantagem porque é mulher e consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo: 3, 4, 5, 20. Nós há pouco, no episódio anterior, vimos a Diana a responder às minhas perguntas flawless, enquanto despachava o Gonçalo com muita tranquilidade. Ah, mas a Diana tem. Esquece, ela Sim. tem... Conhecias a Diana? Eu acompanho a Diana no trabalho dela. Exato, porque tu, lá está, o teu trabalho é falar sobre estas coisas, não é? Exatamente. Portanto, a Diana já está referenciada como um caso de sucesso no esporte. Não, sem dúvida, feminino. E é até mesmo um exemplo de jogadora feminina, não é? Na Cine, pá, que é estritamente necessário. Sim, claro, é? claro. Portanto, sem dúvida alguma, pessoa a seguir. Já tu, Ti, como é que é? Uma pessoa a não seguir. Também já conhecia a Diana, por acaso. Aliás, acho que este meio não é propriamente ainda. Somos meio muito grande. Somos sim, meio e a malta conhece-se toda. E também já tinha falado com a Diana. Inclusive é por causa de um podcast que tinha feito, exatamente sobre a parte mais do female gaming, etc. Uh-huh. E já tinha convidado a Diana para isso. E já a conhecia também, mas sim. Epa, a Sara está muito lançada. Eu estava a aproveitar a segunda pergunta. Acho que ela sabe o que vai sair. Exato. É que ele só estava a responder. Ou responde ou joga. Ah, mas eu tenho que aproveitar estes. Exato. Faz mais perguntas que eu estou a perceber. Se bem que eu queria ver também a reagir quando perdes, que também seria interessante. Porque não, és daquelas pessoas que fica mesmo lixada. Ah, o estúdio está a giro. Ah, temos aqui um penalti. Esqueças de marcar o penalti. Eu gosto de entrar a carrinho sempre. É uma coisa que eu faço muito neste jogo. Ok. Agora tenho que me lembrar, né, como é que... Ah, isto tem sabes marcar penalti, Sara? Pá, vamos descobrir agora. Mas também não é muito difícil. Pumba! Ah, olha, esse não foi direto à linha. O que é que foi isto? Isto foi para onde? Pá, foi o Jorginho, meu. Ora aí está. Assim, a verdadeira Sara vira de si. Jorginho, pá. Perdeu. Nossa, pá. Falhaste. Não perdeste. Tu falhaste e és falhei. Assim. Se perderes, vai ser bonito. Diz só mais uma vez que eu falhei, que eu senti aí. Pois. Exato. Gi, tu és... os teus conteúdos na Twitch, há muito gaming ou nem por isso? Já houve mais? Já houve mais gaming do que há agora, sabes? Já tenho notado que essa fase do gaming na Twitch está a passar. Porquê? Mas é uma cena individual tua, mas o gaming na Twitch continua a bombar. É a plataforma. Não, eu gaming, continuo. Não é? Sim. Eu continuo a fazer gaming bastante. Aliás, eu divido um bocadinho as minhas live streams diárias. Eu costumo fazer 7 horas de live stream por dia. E divido. As da tarde são mais dedicadas a gaming e as da noite são mais dedicadas
um desses settingzinhos, estar a conversar com a malta, fazer as tais reacts que são tão conhecidas. Sim, das múltiplas reacts. E já começas também a discorrer sobre outros, sobre temas, sim, temas da atualidade. Sim. Suas opiniões. Tenho muito esse hábito. Mas noto muito esse shift na plataforma, sabes? Acho que a malta pelo menos descobriu que consegue entreter mais a malta e fixar mais a malta por estar a conversar e a interagir com o chat diretamente do que a jogar, que é uma coisa que é mais fácil, porque pronto, tu a jogar se calhar não te concentras tanto na malta que está a conversar no chat, estás mais focado no jogo e... Bem, podia ter sido um bocadinho mais forte. Não podia. Estás mais focado no jogo e não estás tão concentrado no chat. Estavas habituado a outro botão para rematar, não é? Sim. Mas não vamos falar sobre isso, porque estás habituado a outro botão para rematar. Exato. Então, Sara, o que é que se passa, Sara? Já está a ferver. Pá, eu acho que é a minha ligação talvez com o comando. Eu estou a ver que ele tem aqui um comando mais canita. Estou a perceber. Este é mais bonitinho, é. Bom, então vamos referir aqui esta questão da possibilidade de se jogar agora com outras consolas, não é? Sim. Há a possibilidade, portanto, não temos que ter só uma PlayStation, podemos ter outras consolas, não podemos dizer o nome. Podemos, mas não importa agora. Mas mesmo que não tenham uma PlayStation, podem jogar com pessoas... que tenham outras consolas, é uma das possibilidades desta versão, que não acontecia antes, não é? Isto não acontecia antes. Não era possível. Aliás, eu acho que isso sempre foi uma grande barreira no FIFA, que ainda bem que finalmente deixou de acontecer. Eu pessoalmente jogava muito FIFA no PC, era dessas pessoas, cheguei a jogar o FIFA 98 no PC. Ok. E depois, interessante, tive que me render às consolas, porque a maior parte da malta com que eu jogo, joga a consola. E por causa do vosso caso, vocês não têm só uma PlayStation, tu tens PlayStation e Xbox. E pronto, lá dissemos o nome da Pronto, olha, não foi, foi falha minha, desculpem. Mas sim, temos as duas consolas e por norma ela joga mais numa e eu jogo mais na outra. Eu é mais por trabalho, costumo já, aliás, os jogos que eu jogo estão mais na PlayStation, e então estou mais virado para aí. Mesmo no FIFA eu tenho muito hábito, aliás foi uma coisa que começou na minha stream, a pessoa que me convenceu a jogar FIFA. Queres ver? Não aconteceu. Eu sou muito fraco nas. Mas ela fica mesmo lixada. Isto não é teatro, já não posso. Eu não posso sair daqui a perder. Não, pois quem leva em casa sou eu. Sabes que às vezes as pazes são muito mais. Sim, não, é verdade. É que agora já dá para jogar. Eu gosto de fazer as pazes. Agora que já dá para jogar em todas as plataformas, e depois se eu perder, isto não vai ficar assim. Pois, eu tenho que resolver isto. E se calhar. Bom, não vou por aí. Era tão fácil. Sara, tu gostas de jogar mais contra mulheres ou contra homens? Há sempre esta questão, eu não queria muito... Sim. Enfim, mas pronto, mas vamos a isso. Tu dá-te prazer ganhar a rapazes, até para... Bom, dá-te prazer ganhar, ponto final. Mas um especial prazer quando ganhas um rapaz? Se o rapaz for ele? Claramente. Yeah. Eu acho que nós curtimos ter essa picardia. Essa picardia, uma competitividade saudável, diria. Mas fora isso é indiferente. Até porque eu ao jogar vou jogar com amigos. E eu com os meus amigos também igual. Tenho que. E são amigos? Gosto. Como podem ser amigas? Não faz questão de jogar com. Não há jogo não, de amigas. De todo, isto é de todo. Uma coisa de gajas. Não, não, não. Não sinto isso. Okay. De todo. Isso é ótimo, não é? Porque não se. É mais uma forma de tornar isto igualitário, não é? Não há aqui diferenciação. Um jogador é um jogador, independentemente do género. E tivemos aqui um exemplo ainda. Perfeito, exato. Da Diana a dar uma cabazada ao Gonçalo. Desculpa, Gonçalo, mas tem que ser referido sempre isso. O quão desastroso foi a tua prestação. Com a Diana a responder como se estivesse a tomar um café comigo. Muito bem. Como é que isto está a correr para o vosso lado? Opa! Mas desculpa. Olha, o Rui sugeriu aqui que as pazes eram melhores e eu pensei, vou acordar para o jogo. Calma. Foi sorte. Olha aqui a passiva-agressiva. O remate não foi e precisou do ricochete. Exato, foi do ressalto. É que isto foi um gol de ricochete. Olha aqui. É uma nova técnica, apontem a nova técnica ricochete. Pronto. Tenho a certeza que os selecionadores estão todos a apontar neste momento. Apontem. Exatamente, já está. Pronto. Fortíssimo. Vamos avançar? Faltam quantos minutos? Vamos. Falta. Ah, isto foi aos 73. Foi aos 73. Isto está muito. Oh, Canté. Calma lá, Canté, calma passa lá. Rápido. Pera. Canté, passa rápido. Pois pá, eu já percebia que eu estou a fazer. Aí agora eu estou com muita agressividade. É que eu estava a fazer os passos, meu. Estou errado. Exato. Não, era com pouca fé. Convicção. Sabes? Ah, então o que é que se passou? O que foi aqui? Não percebi. Fora de jogo. Isso me perguntei no Fora de jogo. O que é que se passou aqui? Fora de jogo. Viste? Fora de jogo.
acaso os fora de jogo neste jogo estão muito fixe, pá. Vais fazer algum conteúdo específico para o FIFA 23 no teu, na tua Twitch? Pá, sou capaz, era isso que te ia dizer há pouco. Eu tenho, pronto, um pouco que jogo de FIFA na stream, jogo sempre com um amigo, neste caso a pessoa que me convenceu a jogar isto, que foi o Fernando Daniel, uhum. E fazemos sempre uma dupla. O Fernando Daniel. Estás muito bem. E jogamos bem acompanhado, bem é verdade. E foi a pessoa que me convenceu a jogar isto e fazemos os dois uma duplazinha. A malta da stream já está habituada a que eu jogo com ele. E então já o piquei hoje, a ver se ele vinha jogar isto. Olha, mas como é que conheceste o Fernando Daniel? Não digas que não o conheceste ainda pessoalmente. Olha, engraçado, já o conheci pessoalmente, até, aliás já gravei um videoclipe para ele, uma cena que ele me convidou, mas conhecemos-nos curiosamente por causa do Pokémon Go. Ok, portanto. Que é uma história engraçada. Pá, ele jogava, eu também, e depois acabámos por começar a trocar umas impressões sobre o jogo, e olha, a partir daí, pronto, ficámos amigos e agora temos jogado muita coisa. Ai, no vosso caso não foi nenhum jogo que vos juntou, pois não? Foi. Ah, foi também. Também foi um jogo que nos juntou, foi. Os jogos estão em todo cada vez mais presentes na nossa vida, nas amizades, nas relações amorosas. Qual foi o jogo que vos juntou? Olha, foi um jogo chamado Guild Wars 2, que é um MMORPG, pá, não sei se já ouviste falar do World of Warcraft. Sim, sim, claro. Pronto, é do género. E nós já jogávamos há muitos anos. Não sabíamos, neste caso, que pertencíamos ao mesmo grupo. Uh-huh. Eu já a conhecia daí, ela não me conhecia a mim daí. Já tinha ouvido falar dela, pronto. Joguei muito com o pai dela na altura, que também jogava connosco no mesmo grupo. E pronto, eu não sei onde é que estou aí com a bola. Olha, foi canto para ti. Continua a falar que estás bem. Exato. E jogámos muito. Já estamos a período de compensação. Está quase a terminar. Então, conquistaste o pai? Conquistei o pai e depois, eventualmente, pronto, foi. Por acaso foi sorte que ela. Oh, como é que um jogo vos juntou, já vir? Porque foi isso, não é? Porque se não tivesse havido. Se não houvesse esse jogo. Queres falar tu um bocadinho sobre isso? Não, o termo desconhecido através de um jogo foi giro, porque depois no futuro. Uhum. Já havia tema de conversa. Exatamente. Nós não passámos por aquela. Por aquele constrangimento inicial, exato. Nós estávamos foi mais fácil. Naquela cena e pá, a gente já jogou junto há tanto tempo, há quase uma década atrás, como é que é possível? Sim. Pá, e entretanto. Pronto. O amor aconteceu, falando, o amor falando. Aconteceu. Exatamente. O amor fluiu. Já isto foi uma vitória que vocês vão ter que resolver depois. Sim. Tem que reiniciar um encontro. Eu não... Se calhar não nesta plataforma. Eu não acho mas... que isto foi uma vitória. Não, foi. Foi aquele ressalto no controle. Não, eu te informar, mas foi uma vitória. Foi uma sorte. Está ali Sporting 1, Chelsea 0. Isto aqui não tem o quê? O vídeo árbitro, como é que é? O VAR. Para decidir se não, isto, tudo isto é um VAR. Não sei se nós estamos a ver isto como se fosse um VAR. Isto é tudo um penalti espetacular. Estamos a ver repetição. Está tudo distraído, portanto não há como confirmar. Olha, mas deixa-me dizer que tiveste mais posse de bola do que eu. Portanto, ganhaste. As mulheres têm sempre mais posse em tudo. Elas já possuem a nós. Sim, senhor. Só marcaste um gol, vá lá. Pronto. Muito obrigado por terem vindo. Obrigada. Foi um gosto conhecer-te, Sara. Eu acho que nunca tinha cruzado contigo. Já nos cruzámos há muito tempo. Oi. E é normal que não te lembres. Tinhas barba na altura? Não tinha barba na altura. Era estagiário na RFM e foste ao nosso programa. Era o BFF com o Rodrigo Gomes e com o João Cruz. Ok. Cruzámos aí, mas já foi há imenso tempo. Foi há 5 anos. Nem eu fazia isto profissionalmente. Estava só. Não eras o G ainda? Não era o G. Muito não. Bem, olha. Foi um gosto conhecer-vos. Igualmente. Muito obrigado por terem participado neste episódio com o patrocínio do Gaming Replay. Sim, senhor. E foi um gosto estar mais uma vez aqui na vossa companhia, conhecer um bocadinho melhor sobre este jogo extraordinário que foi acabado de lançar e está a ser um sucesso. FIFA 23. Adeus e até à próxima. Tchau, mal. Vocês vão agora fazer as pazes, não é? Sim, agora. Epá, não me irrita-me. Não me irrita. Pá, foi só um zero. Podia ter sido pior. Não, mas irrita-me. E depois eu fico frustrada porque eu tenho consciência que eu não tenho skill para jogar o jogo e isso irrita-me ainda mais. Epá, mas isso também não te preocupes. Fosses muito bom, não. Mas ele também não é muito bom. Pois estamos, não. Então, mas é isso. Se eu fosse muito bom. Era pronto, era. Não, mas aí não ficava lixada. Eu pensava, está-se bem, eu percebo. Agora, contra ele não. Não é suficientemente bom. Se calhar devia ter vindo a Diana em vez de mim. Não, olha, se fosse a Diana, por exemplo, eu aceitava. Era impossível. Pronto, agora assim. É verdade.